Olá, queridos, graça e paz. Chegou a hora de nós ficarmos informados sobre a nossa agenda de eventos. Aqui na igreja nós temos culto todas as quintas-feiras, às 19h30, e aos domingos, pela manhã, às 10h, e à noite, às 18h30. Temos novidade no nosso canal do YouTube. Além das nossas ministrações semanais, iniciamos um quadro novo, o Tá na Bíblia? Com Anthony Lins e participação de Saulo Stam. Confere lá, se inscreve no nosso canal para que consigamos atingir a meta de 1000 inscritos, deixa seu like e compartilha com seus amigos e familiares. E neste ano, a nossa igreja está completando 20 anos. E para comemorar essa data tão especial, nós contaremos com a presença dos pastores John Kennedy, Rosilon Lourenço e Edilson de Lira. Venha participar conosco, pois será uma grande festa. Fique agora com o Momento Missionário. Olá, queridos. Daniel Barbante aqui, graça e paz. Eu sou um dos missionários do Verbo da Vida. Também sou membro dessa igreja desde 2008. Eu gostaria de agradecer você que é membro dessa igreja, que é meu amigo, que é meu irmão, que tem orado por mim, que tem investido naquilo que está sendo feito por aqui em Uganda, África. Desde 2013, Deus me deu a graça de implantar uma igreja nesse local, também um projeto com crianças. E hoje, atualmente, eu lidero uma ONG internacional e as coisas estão acontecendo por aqui. Eu deixo meu agradecimento para você que tem orado pela minha vida, que tem investido na minha vida. Eu também gostaria de deixar um agradecimento para o nosso querido pastor João. Muito do que tem acontecido na minha vida, claro, é pela graça de Deus e também pelo pastoreio do nosso querido pastor João. Eu deixo um abraço para o senhor e para a família e para todos aqueles que têm orado e investido naquilo que está sendo feito. Um grande abraço. Shalom. E nós ficamos por aqui. Tenha uma semana abençoada e até a próxima!